Amiga, sabe aquelas gordurinhas indesejáveis que acabam incomodando bastante a gente, principalmente aqui na região da barriga? Bom, hoje eu resolvi fazer um treino um pouquinho mais intenso que vai ajudar a queimar essas gordurinhas aqui dessa região do abdômen também e ajudar a definir mais a barriga. Então será um treino um pouquinho mais intenso, que vai ter menos descanso, mas que vai dar um ótimo resultado. Se vocês gostam de vídeos assim, deixa muito gostei, se inscreva no canal e vamos lá! Agora vamos continuar. Esse daqui vai ser por 1 minuto. Vamos lá. Bom, pessoal, próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta. Gente, esse foi o treino de hoje, super intenso, bem cansativo, mas que é excelente. Então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostam de vídeos assim, deixe seu gostei para me incentivar a trazer mais vídeos
como este aqui no canal. Se inscreva se você ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação, porque eu tô liberando vídeos novos de segunda a sexta. Bom, meus amores, um beijão e até o próximo vídeo.